Olá, aqui é o Dini falando. Tudo bem? Hoje a gente está conferindo esse jogo chamado Brawl Stars. Brawl, acho que é assim que fala. E vamos conferir aqui alguns jogadores para dar uma olhadinha em habilidades e as fraquezas deles. Então, vamos lá? Mas antes, não se esquece de se inscrever no canal, dar o joinha. Ajuda bastante aqui o vídeo. Então vou começar aqui com o Shelly, lutadora, que é o Brawler inicial. Aqui ele mostra no canto direito que ele tem um ataque bom, defesa legal, uma utilidade bacana. E ele basicamente tem dois tipos de ataques. Um normal, que ele dispara cinco tiros num arco, né? Cada um dando 360 pontos de dano, no caso aqui. E um super bala, que ele faz a mesma coisa, né? Uma cobertura maior, só que com 9 tiros. E isso é bacana porque, como ele tem um range maior aqui pra atirar, você acaba pegando mais o inimigo. Só que é claro que você tem que estar muito perto para esse inimigo receber os 5 pontos de dano aqui, 5 vezes que a gente tem aqui, ou os 9 do super bala. Então você pode ter alguma distância do inimigo, mas quanto mais perto do inimigo, mais dano ele leva, mas você fica um pouco exposto, né? Então vou clicar aqui em testar para demonstrar o que eu tô falando. Tá chegando aqui. O comando do jogo também é bem simples, né? Direcional, botão de ataque e um botão de especial. Você pode ver que o inimigo ali, o espantalhozinho, está recebendo só 360 danos. 360 de dano. Chegando mais perto, ele concentra os danos e recebe um dano maior. O especial aqui, mesma coisa, ele tem essa área aqui. Quanto mais perto, mais dano ele vai receber. E legal que ele destruiu ali o murinho que tinha. Chegando bem perto aqui, ó, recebeu um dano maior. Eu posso optar por dar um dano menor por estar mais longe, né? Se eu tiver especialmente com energia baixa. Ou no caso especial, eu posso estar bem distante, mas o dano vai ser menor, né? E outra, ele tem um tempo de recarregar o ataque normal aqui relativamente bom, né? Então vamos aqui no próximo, que eu gosto bastante, que é o Nita, lutadora. Nita, ele tem a mesma coisa, ele tem dois, todos eles têm dois ataques, claro. Ele tem uma velocidade boa, mas o ataque básico dele, que é o Tremor, ele dá um dano bem maior. Só que é uma faixa, que ele atira, ele é muito rápido. Então, a diferença desse pro Shelly imediato é que você já tem que acertar o inimigo o inimigo tem que estar na sua faixa de ataque. Mas ele é muito rápido, isso é bacana. E o segundo, o especial, ele invoca um ursinho, né? Que tem sempre o mesmo nível de saúde do jogador, com um dano razoável, mas é bem lento. E aqui a gente pode ver que o ataque dele é bom, um pouquinho melhor que o do Shelly, por exemplo. A defesa é legal. Então é bacana usar esse personagem. Ele tem um ataque muito mais forte, concentrado, né? Você pode ver aqui que ele dá uma faixinha do range, né? Do alcance. Isso é bem mais fácil pro oponente para se desviar, né? Se eu tiver numa distância como essa. Agora, quando estiver bem mais perto aqui, e ele é bem rápido, então se eu estiver perto e estiver dando vários ataques assim, é bem mais rápido o eliminar o inimigo. E agora o especial do urso. Você pode ver que ele é bem rápido até no ataque.
Não é tão lento não. Outro ponto importante aqui é que o ataque normal ele é linha reta, né? Então ele acerta tudo que está atrás dele. Então por isso que é bacana esse personagem. Próximo personagem que eu tenho aqui, que eu recebi, é o El Primo, que é um lutador, né? Ele tem um ataque um pouco mais fraco, mas uma defesa muito alta. E ele é um lutador, então ele é muito rápido a movimentação dele. E o ataque dele é rápido também, muito rápido, igual o da Anitta. Só que ele é bem... Ele tem esse range, né, esse alcance. E ele é curto, então você tem que estar bem perto do inimigo pra conseguir acertar, e como ele é muito rápido, você consegue dar um dano legal, apesar de ser em área. E o especial dele, ele dá uma cotovelada no ar, né? Ele pula e dá esse ataque com 800 pontos de dano. Acho que a grande diferença aqui é que esse personagem, você tem que acertar o inimigo de perto. Aqui então, aqui no mapa, o inimigo ele consegue desviar. Você vê que ele tem um alcance bem curto, mas um dano legal, ó. Não tão alto, mas é legal. Ou seja, é fácil desviar dele, porque ele tem esse range curto aqui, né? Mas ao mesmo tempo, se eu estiver escondido aqui no matinho, por exemplo, e o inimigo passar perto de mim, eu consigo a oportunidade de atacar. E o especial dele é esse pulo que eu vou dar aqui, ó. Eu destruo tudo em volta e dou um stun. Deixo o inimigo um pouquinho no ar, um segundinho. Ó, vou pular aqui no meio da galera, né? Então eu consigo dar um ataque em área. Não tão forte, mas é legal pra no meio da batalha você dar uma paradinha no pessoal. O próximo que eu tenho aqui é o Coach. O atirador tem um ataque bem forte e uma defesa bem baixa também. A diferença disso é que ele tem um ataque legal, ele dá 6 vezes de quase 400 pontos. Um ataque normal, velocidade normal e bem longo o alcance dele. E especial a mesma coisa, só com um alcance muito mais longo. Vamos ver a diferença dele aqui na prática. Tá vendo? O alcance dele é muito maior. Consigo acertar legal o inimigo. Claro que se ele estiver se movimentando, ele não vai levar os 6 tiros de uma vez, né? Ele consegue desviar. Por exemplo, aqui que eu fiz. Ele se moveu, foi desviou. E que o especial, né? Mesma coisa, ele tem um alcance longo. São mais tiros, né? Outra coisa legal, eu consigo andando enquanto eu atiro, né? Vamos ver aqui de lado, acho que é mais. Vou voltar aqui reto e vou andar pro lado. Dá pra ver que o tiro vai andando com um disparo mesmo, né? Ó. Posso tentar alcançar o inimigo com os ataques dele, né? E é claro que eu tenho que estar bem longe, e a defesa dele é bem baixa. O próximo Brawler que eu tenho aqui, e esse aqui eu ganhei lá abrindo um baúzinho, é a Rosa, peso pesado. Mesma coisa, é um lutador. Então, um ataque um pouquinho melhor que o do El Primo, uma defesa ótima e utilidade bem baixa. A diferença é que ele é rápida a movimentação, um ataque muito rápido. Só que o especial dela, ela por um segundinho aqui, ela ganha essa pele de vinhas. Por 3 segundinhos, que reduz o dano em 70%. Então, é um personagem também que é legal, igual o Primo, tá? Você tem uma estratégia de estar escondido no mapa, né? Pra na hora da batalha você pular na luta, né? Você tá aqui escondidinho no mato aqui, por exemplo, quietinho. Aí na hora da luta você
dá o ataque. É um ataque em área, né? Mas é bem concentrado. É mais fácil você acertar os golpes no inimigo. Especialmente se estiver bem pertinho aqui. E é muito rápido. É um outro estilo de jogo, claro. Mas é bem legal. Especialmente no tipo de jogo que você vai usar. Vamos levar uns danos aqui pra gente ver. Tá levando 500 de dano. Vê que diminuiu pra 150 o dano aqui com esse especial. Então o último que eu tenho aqui, e nessa conta eu recebi ele por último aqui, tô bem no comecinho, é o Bull. Ele tem uma espingarda, né? Então ele tem um ataque bacana, uma defesa não tão legal. Então são dois ataques que ele tem. Ele tem uma movimentação bem rápida. Pode ver ali. Ele tem um dano legal. É um disparo em área, né? São 5 tiros com 400 pontos. Uma velocidade normal de ataque. A diferença é que o especial dele, ele corre na direção do inimigo para dar esse dano de 800 no personagem. Então vou colocar na prática. Ele também é um atirador. Colocar aqui, ele tem até que uma distância bacana aqui de atirar, não igual o Colt, é claro, mas tem um tiro bacana, né, de espingarda, né? Você chega mais perto aqui, concentra o ataque, né? E o especial na jogabilidade dele é interessante, que eu consigo pegar uma distância bem longa e alcançar o inimigo. Então eu corro, né? E estando perto, como meu tiro é rápido, eu consigo dar um ataque concentrado. Então essa é mais estratégia de jogar com ele, né? E ele, claro, derruba as paredes aqui. Isso que é o bacana. Então eu concluo aqui essa análise dos 6 primeiros Brawlers. 6 primeiros jogadores, né? Ainda de uma conta inicial, o que é legal, né? A estratégia de cada um. E no próximo vídeo eu vou falar aqui sobre os modos de jogo, como poderia usar em cada um. São os primeiros modos de jogo, né? Eu vou mostrar como é que eu poderia aplicar cada um deles em cada modo de jogo. Então é isso. Agradecer a presença de novo. Mas novamente, se puderem me deixar um